Atenção, muita atenção. Veja, aqui agora, o conteúdo que o Daqui a Colar hoje compartilha com vocês através de nosso canal. Para incentivar empresas brasileiras a vender produtos em plataformas digitais, em especial os pequenos negócios, a Apex Brasil renovou dois acordos voltados à exportação e venda no comércio eletrônico global. Um com o grupo americano Amazon e outro com o chinês Alibaba. Hoje em dia se encontra de tudo no comércio online. E não é exagero dizer que a maioria dos produtos que nós compramos na internet vem da China. Sozinho, o país asiático responde por mais de 50% de todas as vendas online realizadas no mundo. Aqui no Brasil, só em 2021, as vendas do comércio eletrônico tiveram um aumento de 35%, de acordo com a Agência Brasileira de Promoção de Exportações e Investimentos, a Apex Brasil. E para aumentar a participação nesse mercado global, a Apex tem apoiado as empresas que querem expandir os negócios. Uma das medidas é um acordo com o grupo chinês Alibaba, que está entre as principais plataformas de negócio digital. Por meio desse acordo, a Apex, além de oferecer capacitação às empresas, vai arcar com 90% dos custos para os empreendedores interessados em colocar seus produtos no comércio eletrônico global. A ideia é ajudar principalmente as pequenas empresas a exportarem para o mundo. Se ela tem produtos de qualidade, um produto que é competitivo, que tem nichos de mercado para aquele produto no mercado internacional, ela pode exportar também e vai ser muito mais simples para ela exportar via e-commerce do que quando não havia esse canal. A Apex também renovou recentemente um acordo com a americana Amazon, que prevê ações para ajudar empresas brasileiras a exportarem para os Estados Unidos. O Eduardo, que criou a Florides em 2017, uma empresa de vasos para plantas, entrou na Amazon por meio do programa de qualificação para exportação da Apex. Hoje, a empresa já exporta para 15 países e tem uma loja física nos Estados Unidos. Depois que você pega aquele sabor de que você vende até dormindo, né? Então, aqui você acorda, já vê quanto tem de pedido. Você vai dormir, quanto tem de pedido. Tem muito potencial para os produtos brasileiros lá fora. A gente espera que cada vez mais empresas brasileiras aproveitem isso e expandam seus negócios para o mundo inteiro.